aqui. Isso daqui não é um rio não, isso daqui é de frente à escola Benfica e a escola Leôncio, né? Então tá precisando aqui com urgência que nosso amigo Joab mande a sua equipe aqui para desentupir esses bueiros que estão entupidos. Toda chuva que dá fica nessas condições. Os carros só faltam não passar e os alunos também não vão nem para aula, que não tem como ir para aula da situação que está aqui. Então nós pedimos encarecidamente que o nosso amigo Joab olhe com carinho aqui para esse povo que mora aqui no ramal Benfica, né? São um povo sofrido, né? Então a gente pede que nosso amigo Joab mande a sua equipe aqui para desentupir esses bueiros.